Quantos fangames de Final Fight existem apenas desta comunidade? 20, 30. Provavelmente mais do que isso. A maioria deles compartilha um problema de quebra de acordo. Eles simplesmente não se sentem como Final Fight. As tentativas anteriores eram muito primitivas, sem as características básicas do que, se formos honestos com nós mesmos, era um jogo muito básico. Em termos mecânicos, o Final Fight original foi um passo abaixo da série Double Dragon que o inspirou, então não incluir seus recursos de jogabilidade é um passe instantâneo no meu livro. Tentativas posteriores tendem a ir longe demais no sentido contrário, adicionando toneladas de material incompatível que não se encaixa esteticamente ou mecanicamente. Não precisamos de catástrofes nucleares, combos de malabarismo de 30 acertos ou uma área de jogo de 5.089 pixels de largura. Nós só precisamos de uma oferta que acerte os fundamentos enquanto adicionamos toques modernos suficientes para refrescar as coisas um pouco. Mashox Street Fighter 80 é apenas essa oferta. Nota rápida sobre o nome: a Capcom originalmente imaginou Final Fight como uma sequência de Street Fighter antes de se tornar um projeto totalmente novo. Anos mais tarde, os dois universos foram oficialmente fundidos. Quanto ao jogo, parece certo. Masha claramente fez sua lição de casa para baixar a mecânica. Salto para trás, arremesso instantâneo de combos e até mesmo a falha infinita do combo entraram em cena. Habilidades individuais de personagens também estão em jogo. Gai tem seu salto de parede, Cold recebe suas facadas de curto alcance, e Ager faz check-in com aquele driver que começou tudo. Todas as pequenas coisas, como fontes, tempo de acerto e até mesmo a queda da distância, são tão perfeitas quanto você poderia pedir. Claro, por que fazer um remake sem pelo menos algumas adições? E este jogo tem algumas. Acima de tudo, o formato videscreen ajuda a abrir o campo de jogo e torna as lutas mais táticas. As áreas existentes recebem um retoque sutil usando algumas das camadas ilimitadas do OpenBOR para adicionar profundidade. Existem algumas áreas novas e elas são integradas perfeitamente, começando com um estágio de introdução que atua como um prelúdio para o icônico encontro de parede de barril do jogo original. Há alguns rostos novos na cidade também. Maki se junta ao line-up. Como tudo mais, ela se encaixa perfeitamente. Você também pode levar o prisioneiro Cold para dar uma volta. Eu tenho algumas nitpicks para apontar. Primeiro, ainda faltam algumas mecânicas do arcade. Subir rapidamente não é possível. Em vez disso, todos se levantam após quedas com um tempo codificado. Os ataques de grappling não têm o efeito de dano de escala do arcade. Pior de tudo, a icônica tela de continuação se foi. Na verdade, se você tiver créditos restantes, o temporizador de continuação é infinito. Vamos lá, cara, isso foi nos anos 90, início dos anos 1. Quem perde uma luta espera beijar dinamite. As pessoas eram mais duras assim. Os personagens extras são bons de se ter, mas eles realmente não acrescentam nada. Maki é apenas Gai com um salto de parede menos eficaz. Ela executa automaticamente um chute voador que causa um pouco mais de dano e não permite combos. Prisioneiro Cold é um risco 1. Falando em personagens, a tela de seleção é um pouco estranha de se passar. Eu também acho que o formato videscreen com apenas suporte a dois jogadores é uma oportunidade perdida. Permitir que três jogadores para que Agir, Cold e Gar pudessem compartilhar o tempo de tela seria fogo. Por fim, existem alguns bugs potenciais de quebra de jogos relacionados a dissolve e transição. Certifique-se de sempre terminar uma área com bastante tempo restante ou você pode ficar preso. Para ser justo, o jogo ainda está em status de demonstração, e acredito que a próxima versão está corrigindo isso. No geral, se você é fã de Final Fight, este é um deve ter manchas e tudo. É uma atualização fiel que adiciona alguns novos truques, mas mantém toda a sensação e sabor originais. Às vezes, isso é tudo.